A Polícia Civil combateu o tráfico de drogas em Poços de Caldas na Operação Multiverso. Na ação, a polícia apreendeu pouco mais de 5 quilos de drogas, entre elas crack e cocaína. Todo o material estava em uma casa no bairro Vila Nova. O imóvel era usado de esconderijo pelos suspeitos. Localizamos uma grande quantidade de droga numa das residências identificadas como esconderijo, utilizada, portanto, apenas para esconder a droga. Uma grande quantidade de droga entre cocaína e crack, tabletes, que é aproximadamente 5 quilos, tanto de cocaína quanto de crack, e algumas porções maiores de 50 gramas e de 25 gramas. Em outros locais dos cumprimentos de mandados de prisão temporária, também localizamos drogas e balanços de precisão. As investigações começaram em janeiro deste ano e a polícia chegou até esses envolvidos que usavam o imóvel para esconder a droga, que era vendida no sistema delivery. Ou seja, o cliente pedia o material pelo celular e os criminosos mandavam entregar os entorpecentes. Uma comodidade tamanha e, claro, para não chamar a atenção da polícia. Nós identificamos esses indivíduos a partir da investigação da agência de inteligência. A denominação multiverso está relacionada às várias frentes defendidas por esses investigados, né? Então eles se encontram em determinado momento para realizar esse tráfico mediante delivery. Então é um tráfico realizado a partir de contatos telefônicos, que atuando em locais diversos da cidade, porém em algum momento da investigação eles se encontram, por isso nós denominamos a operação multiverso. Ainda de acordo com a polícia, os presos já são conhecidos no meio policial. Sim, são indivíduos com passagens por tráfico de drogas. Alguns deles desenvolviam o tráfico de drogas na Avenida Ubirajara durante muito tempo, aproximadamente 10 anos, realizando tráfico de drogas naquela localidade. Outro indivíduo também participou do tráfico de drogas no bairro Santa Rosália, inclusive foi apreendido quando adolescente na Operação La Santuça, do ano de 2020, também deflagrado pela Polícia Civil de Poços de Caldas.